Alô, meus amores, um grande abraço, mais uma vez já estamos de volta e novidade, amanhã, não, hoje, né? Hoje é uma quinta-feira, hoje teremos reunião com o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Ele estará fazendo a cobrança dos R$600 no Senado. Ele tem reunião agendada para hoje. Ele já está em Brasília. Luiz Inácio Lula da Silva, ele concorda que os R$600 devem voltar. Você vai acompanhar, tá? Olha, o presidente Jair Bolsonaro, numa declaração, está provocando aí está provocando um cenário de suspeitas como partiu esse vírus do coronavírus. Você vai entender o que foi que ele falou. Ele deu uma declaração que o cenário, né? Ele fala em guerra química e faz insinuações. E aí despertou o interesse de analistas, cientistas e especialistas. Será que o presidente Bolsonaro está certo sobre isso? Você vai entender o que se trata, tá? O ex-presidente Lula vai pedir a volta do auxílio emergencial. Ele vai se encontrar com o Fernando Pacheco. Você vai entender tudo isso a partir de agora, tá? O que é que significa? Como é que você tá? Tá tudo bem? Como é que tá a família? Já peço para você fazer isso aqui, dar um joinha, dar um like aqui, dar essa moralzinha. Você que gosta do nosso trabalho, você que aprecia as nossas informações, é fundamental, é importante você dar esse joinha agora, porque a gente vai se envolver com o assunto. E se deixar para depois, termina esquecendo. Faz isso agora, tá? Dá esse like. Desse outro lado aqui é para você se inscrever. Tá vendo aqui embaixo o nome inscrever, destacado em vermelho? Clica nele, fazendo isso, vai aparecer um sininho. Nesse sininho você clica em todas as notificações. Para quê? Quando tiver vídeo novo, o próprio YouTube irá avisar você. Fez isso? Tô confiando em você. Seja bem-vindo aqui ao nosso canal, o canal Campeão. Bem, o presidente Bolsonaro já tem interesse em aumentar o valor do Bolsa Família, tá, gente? Bolsa Família já falou que quer R$250, o valor médio, após o mês de agosto. Os parlamentares querem 270, querem que o valor do Bolsa Família fique em R$270, o valor médio. O presidente defende R$250. Primeira informação. Segunda informação é sobre o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que já está em Brasília. Essa semana está de olho na formação de alianças para eleições do próximo ano, 2022. O petista, ele definiu como meta principal da sua viagem a articulação pela volta do auxílio emergencial, para que volte a pagar R$600. Mas ele não é mais presidente, é ex-presidente. Será que ele vai fazer essa pressão? Atualmente esse benefício foi reduzido para R$150, R$250 e R$375, a depender da composição familiar. O primeiro passo será dado hoje, na residência oficial do Senado. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva vai se encontrar com o presidente do Senado, o Rodrigo Pacheco, e aí vai tratar, além das questões eleitorais, a manutenção da volta dos R$600, que muita gente está pedindo. Inclusive, tem um projeto que está no Congresso, que é a volta dos R$600, que fala que tem de onde tirar. Tiraria 2, talvez 3% de quem ganha mais de 10 salários mínimos. De quem ganha mais, pelo menos nesse período de 2, 3 a 4 meses, serviria para pagar o auxílio de R$600, e quando passasse essa pandemia, aí voltava tudo ao normal, voltaria normalmente. As pessoas que ajudassem, que ganham mais, voltaria ao normal. Seria mais ou menos isso. É um dos itens do projeto. De onde vai sair esse valor? A deputada Tabata Amaral já mostrou que tem. Presidente Bolsonaro vai conversar, tentar entender a possibilidade dessa volta dos R$600. Lógico, debates, conversas, tomar um café, enfim. Esse será o primeiro encontro com o chefe dos poderes da República após a retomada dos direitos políticos, após o Supremo Tribunal Federal anular as suas condenações na Lava Jato. Então, o ex-presidente Lula, ele busca nesse momento aliados no Centrão para formar uma base parlamentar que hoje sustenta o presidente Jair Bolsonaro. O Lula já teve encontro aí com Gilberto Kassab, né, o presidente do PSD e figura importante do bloco. O presidente também teve uma extensa agenda de reuniões com senadores no início dessa semana. Ele recebeu
a bancada do PT no Senado, os senadores Otto Alencar, da Bahia, Cátia Abreu, de Tocantins, e o ex-presidente do Senado, Eunício Oliveira, do Ceará. O ex-presidente Lula, ele luta justamente aí pela aceleração da vacina, pretende utilizar o seu conhecimento político justamente para isso. Alguns analistas dizem que ele está em contato aí com a Rússia, com o presidente, pela questão da liberação da Sputnik para o Brasil. E aí, lógico, vai aproveitar e conversar sobre... Vai pressionar, né? Conversar e pressionar a volta. Por que que não volta os R$600? Então, o ex-presidente vai conversar isso. Será um dos pontos a ser abordado, tá? O presidente Lula já disse, se ele fosse presidente atual, no momento, ele já tinha pago os R$600 desde janeiro, não tinha cortado, não tinha reduzido os R$300 quando houve aquela redução do ano passado, né? Ele já vem batendo na tecla. No momento de pandemia, é dar importância ao povo e nunca deveria ter parado de pagar o auxílio, nem tampouco reduzido o número de pessoas e nem ter reduzido o valor para R$300. Continuaria pagando os R$600 e os R$1.200 para as mães. Olha, uma coisa que ligou o alerta foi sobre as declarações do presidente Jair Bolsonaro. O presidente Bolsonaro, ele voltou a abordar sobre as possibilidades do vírus da Covid-19 ter surgido em laboratório. Ou seja, ele falou isso ontem, dia 5, ontem, quarta-feira. Cientistas afirmam que isso é improvável e que possivelmente aconteceu porque houve a ingestão de alimentos crus e carne de animais silvestres. A teoria faz referência aos vídeos que circulam na internet e que mostram uma feira onde chineses comiam carne de macaco crua. O presidente argumentou ainda por cima que a criação foi feita para que houvesse o domínio econômico das maiores potências. Entretanto, não citou nenhum país específico. Você concorda com as declarações do presidente Jair Bolsonaro? Você acha que por trás desse vírus teve algum país, algum cientista que inventou isso aí? O presidente disse o seguinte, abre aspas, é um vírus novo, ninguém sabe se nasceu em laboratório, se nasceu por algum ser humano, ingerir um animal inadequado, mas está aí. Os militares sabem que o que é guerra química, bacteriológica e radiológica. Será que não estamos enfrentando uma nova guerra nesse momento? Questionou o presidente Bolsonaro. A China foi referência no tratamento da Covid-19, ficaram mais de 8 meses sem registrar novos óbitos. E aí é que está essa questão. Você concorda com as declarações do presidente Jair Bolsonaro? Será que por trás disso aí foi um vírus inventado? Porque o que é que a gente acompanha hoje? A gente acompanha que foram esse vírus partiu da cadeia animal, ou seja, foram animais que foram comidos, né, pelo ser humano, animais doentes, animais que enfim, muita gente já vem acompanhando isso. Então foi devido ter comido animais, a sopa do morcego, os animais doentes, enfim, gera uma série de conversas. Mas aí o presidente Jair Bolsonaro tocou no assunto. Será que não estamos numa guerra? E essa guerra por trás está o vírus? Bem, alguns analistas dizem que concordam com o presidente Bolsonaro. Já outros discordam. Dizem que isso pode até provocar um mal-estar. Não quis usar o país, mas a gente sabe de onde partiu. Partiu da China. Eu não vou falar mais nada, vou deixar com você. Você concorda com essa declaração do presidente? Que esse vírus foi um vírus inventado? Ou não? Dá a tua opinião. Aproveita, compartilha esse vídeo, tá? No seu grupo do WhatsApp, na linha do tempo, do seu Facebook. É importante que mais pessoas sejam alcançadas com essas informações. Eu tô lá no Instagram, lá no blog. Blog Alex Silva. Quer estar na minha lista de amigos? Então vai lá. Blog Alex Silva. Não esquece, hein? Grande abraço, dá a tua opinião, comenta aqui. A Lula tá em Brasília. Apoio, tá atrás de apoio político e também vai pressionar, conversar, debater sobre essa volta dos R$600. Até a próxima, pessoal. Dá a tua opinião. Tchau, tchau.